Nintendo Ban. E ontem eu mostrei um vídeo onde tinha saído a 10.03. Eu sei que não saiu ontem, mas foi a hora que eu consegui gravar o vídeo. Ah, para mim tá uma loucura, tá? Para vocês terem uma ideia, eu comprei 57 peças do X Core Lite e todas vendidas. É como eu sou assistência autorizada da R4DS. Eu consegui mais peças para o primeiro lote que, as, que eles conseguiram aumentar um pouquinho o pedido só para quem é autorizada deles, né? E com isso eu consegui, estou conseguindo atender mais gente. Então, se você quer uma vara para comprar sua peça no primeiro lote comigo? Lógico, que eu só vou vender a peça para quem fizer o serviço comigo. Ah, o meu valor do serviço do xcore score e SX site é 200 reais e a peça é o mesmo valor do site, né? 350 com a diferença que você vai conseguir pegar bem antes, tá? É, então vamos lá. É para mim também tá corrido, tá? Muita gente na fila. Eu agradeço muito. Eu não achei que fosse ter tanta gente interessada. Agradeço mais a confiança e Bom, vocês já estão vendo aí o canal. É só elogios da parte de quem faz qualquer serviço comigo, graças a Deus. Bom, é, então a 10.0.3. Como eu falei para vocês, é a mesma coisa que a 10.0, 10.0.1 e 10.0.2. A hora que ser é uma 10.1.0, essa sim, daí você tem que tomar cuidado, porque não vai ter desbloqueio, pode ser que tenha no outro dia, uma semana depois, três semanas depois, como já aconteceu. Então, quem tem um console que quer fazer o X.I.T. ou Core, pode atualizar para 10.0.3, só que daí atualizou, fez o que precisava fazer na internet, jogou um pouquinho, já tira, põe modo de voo sim, comunicação com os comandos bluetooth sim, deixa eu mostrar aqui ó. modo de voo sim, comunicação com os comandos bluetooth sim NFC é só se você tiver Amiibo, né Aqueles, aquelas estatuazinhas que tem um código beleza, ó, então versão 10.0.3 tá, tô usando aqui o xos 295, esse aqui não é o marico, né, não é aquele console com mod chip né? esse é o meu console aqui do canal então, funcionando tudo e Igualzinho estava antes, tá? Se alguém falar que teve problema, tinha alguma coisa errada no teu, porque para mim não mudou em nada. Todos os homebrews que funcionavam continuam funcionando e todos os jogos que funcionavam continuam funcionando. Inclusive instalei um jogo novo, né? O Minecraft Dungeons. Quem fez o desbloqueio comigo, ou qualquer serviço, é só me pedir o link, tá aí gratuito, né? É só me mandar um WhatsApp, né? É como sempre, né? Então, beleza, fez serviço comigo, qualquer coisa que você tenha comprado comigo, cartão, né? Se você tiver feito a atualização, é só você me pedir o link, tá prontinho. Vamos dar uma olhadinha rápida no jogo, né? Não quero que esse vídeo saia do ar beleza ó então um jogo funcionando tá tá em um português acho que é Portugal mas por só de não estar em inglês ou espanhol já é ótimo então mostrei aqui ó não vou nem perder tempo mostrando os jogos tá então está igualzinho, se você está na 10.0.2 a 10.0.3 está igual, lógico né? que tem jogos que exigem a 10.0.3 então é interessante estar tá na versão mais alta mas, mesma coisa, e quem tá pensando em desbloquear, seja lá com o SX Core ou com o SX Lite, pode atualizar, não vai ter problema, só cuidado para não ficar marcando e cair uma atualização aí de repente 10.1.0, .10, que daí sim o desbloqueio pode mexer por um tempo vamos dar uma conferida agora no Atmosphere para ver se ele também está igual. E agora vamos conferir. Esse console Ele está na versão 10.0.3 também da Nintendo, né? usando o um Atmosphere 0.11.1 modificado do canal. Eu sei que já existe o Atmosphere mais novo, mas se esse está perfeito, todos os jogos funcionam. Por que, que eu vou trocar? Além do que, não é o Ser cru, é o Ser modificado e exclusivo para quem faz o serviço aqui do canal. Então, se você quiser fazer qualquer atualização por um desbloqueio do canal, contratar o meu suporte. É 50 reais, como sempre, só que o teu console tem que ser aqueles cereais antigos, né? E para quem tem cereal alto ou os consoles marico, né? E o Lite, daí eu tenho aquele outro serviço que a peça já está para chegar mês que vem, né? Eu tenho então uma fila de espera. só mandar o um e-mail, tem o meu e-mail na descrição do vídeo. Então, beleza? Funcionando aqui perfeitamente, igualzinho já estava. Deixa eu mostrar aqui, ó, o... O Super Smash, não vou deixar o jogo rodando muito tempo Beleza, então como eu falei ontem, eu ia testar e trazer para vocês Mas vocês viram que está tudo a mesma coisa Se você tem um console que já funciona na 10.0.0, no desbloqueio, lógico A 10.0.1, 10.0.2 e 10.0.3 é a mesma coisa E quem está com o console na 10.0.3 e está querendo desbloquear não tem desbloqueio ainda tranquilo pode ser o desbloqueio antigo ou pode ser o desbloqueio do Lite ou do Sx Core beleza um abração a todos hoje um vídeo curto só para mostrar que atualizou mas no fundo não mudou nada pelo menos para quem tem o desbloqueio